E aí galera, beleza? Tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Esse aqui é o Canva totalmente grátis, é o Canva gratuito. Então eu vou te ensinar agora como que você faz para remover o fundo da sua imagem, mesmo estando no Canva grátis. Essa daqui é uma dica totalmente simples e rápida para você. É só você vir aqui do lado, onde tem esse menu do Canva à esquerda, e aqui embaixo você tem o Apps, que são os aplicativos. É só clicar aqui, igual eu estou te mostrando, segue o ponteiro do meu mouse. Você clica e abre essa opção. Nesse campo aqui de digitar texto, você vai colocar aqui Remove, tá bom? Escreve aqui, ó, digita igualzinho eu estou digitando aqui, galera. Você digitou, aperta Enter e vão aparecer aqui os aplicativos disponíveis. Você escolhe um e você já clica nele e pede para abrir esse aplicativo aqui. Você vai clicar neste botãozinho aqui, ó, opção de fazer o upload, tá? Da sua imagem, buscar lá a imagem que você quer tirar o fundo dela, remover o fundo daquela imagem. Então, acha a imagem aqui, carrega ela aqui para dentro, pronto. E aí você clica nesse outro botãozinho aqui, ó, de remover fundo. Pronto. Ele está trabalhando na sua imagem, tá? Enquanto o Canva vai trabalhando na sua imagem, depende do tamanho da sua imagem, depende da dificuldade do fundo, se é muito colorido. Mas olha só, olha o resultado. Pronto. Você tem uma imagem perfeita dentro do Canva, sem sair do Canva. Canva gratuito. Isso aqui não é para Canva é pago, gente. Não é pro Canva Pro. É pro Canva gratuito. Se essa dica aqui valeu demais, cara, deixa o seu like. Se inscreve aqui no canal. Se essa dica aqui vale o teu like, então você está esperando o quê? Deixa o like aqui no vídeo. Deixa teu comentário também para participar aqui com a gente, que é muito interessante que você participe deixando o comentário o que você achou dessa nossa dica, desse nosso tutorial aqui para você. Te espero no próximo vídeo. Um abraço, tchau, tchau.